Fala, seus pedreiros, beleza? Tô aqui de volta pra mais um vídeo, dessa vez mais um videozinho de Bloons Tower Defense 5. Vamos ver aqui o que é esse macaco predileto. Termina em 13 horas. Recompensa. O que eu preciso fazer aqui? Só terminar isso aqui no fácil? Vamos terminar isso aqui no fácil então, velho? Esse muro de tijolos? Que a gente ganha as recompensas, velho. Para os próximos níveis. Eu tenho que usar isso aqui? É isso? Então, beleza. Se eu tenho que usar isso aqui, ou eu já tenho e não preciso gastar? Não é. Um, dois. Basicamente é isso, né? Beleza. Vou colocar aqui. Aqui. Ah, beleza. A gente precisa seguir esses requisitos aqui, né, velho? Torre de gelo, tudo mais. Massa, massa. Depois a gente vai colocar mais um, mais dois, esse cospe taxinha. Vou colocar mais um aqui. Colocar ele bem aqui. Dá um alcance extra também. Beleza. Agora a gente tem que colocar 3 de gelo. Deixa eu ver essa torre de gelo aqui. Atrasa pra caramba, né, velho? O Freud é isso. Aí, não consigo explodir ele com os outros macacos, então fica meio... Diminuir a velocidade deles aqui. Acho que agora eu vou conseguir estourar os balões, velho. Agora eu consigo estourar ele com os balões, com os macaquinhos de gelo. Ok, agora preciso só mais um, depois a gente pode seguir com a nossa estratégia tranquilamente. Preciso chegar, não? Rodada 50. Beleza, dei um upgrade ali no cospe taxinha. Beleza. Acho que agora não preciso colocar mais nada, não, né? Ok, perfeito. Vamos seguir para a nossa estratégia do macaco aprendiz. A melhor estratégia desse jogo, de longe. Vou colocar ele bem aqui. Ele consegue estourar, né, velho? Esses balões congelados, então. Fica bem de boa. Vou pegar 1.020 aqui pra gente poder comprar o raio. Que aí fica bem mais tranquilo. Eu não tinha desbloqueado. Pera, eu preciso de 1.020. Tô gastando dinheiro à toa, velho. Eu vou conseguir agora. Tranquilo e calmo. Só pra não passar. Vou comprar isso aqui, né? Pra ficar mais divertido. Vou pegar isso aqui também.
Até o nível 50 fica mais tranquilo. Peguei esse sentido macaco aqui. Vou colocar um macaco bem aqui. Um macaco aprendiz. E a gente vai dar upgrade de furacão nele. Que é pra quando ele chegar aqui e voltar. Quando ele chegar aqui e voltar de novo. Isso é uma loucura. Beleza. Agora eu já tô tranquilo aqui na fase. Vou pegar o bola de fogo também. Quase peguei nível 31, hein, velho. Comprar esse aqui, Cospe Chamas. Ah, Cospe Tachinha, agora dispara 16 tachinhas. Ele aumenta aqui, ó. Fica roubadíssimo também. Na verdade não é muito roubado não, né? Mas fica bom também. Não é de se jogar fora não. Beleza. Agora dificilmente alguma coisa passa aqui, velho. Olha que maravilha. Dispara um anel de chamas mortal ao invés de tachinhas. Olha que maravilha. Mano, tô com 4 mil, velho. Gastei esse dinheiro aqui, né? Comprar isso aqui. Vamos dar upgrade aqui pro raio laser. Quero saber o que eu vou ganhar com esse desafio, velho. Primeira vez que eu vejo aquilo ali, que eu percebo aquilo ali, né? Mano, os balões nem aparecem na tela. Vocês têm nem noção. Cospe Tachinha. Agora ele dispara lâmina, velho. Mas eu fechei o caminho porque é por aqui, né? Que dispara lâminas. Falta mais duas rodadas só, velho. Bem tranquilo, né? Bem tranquilo. Vou pegar o plasma aqui. Não vou nem dar upgrade, velho. Vou nem dar upgrade. É a última rodada, velho. Tranquilo, o que eu vou ganhar? Beleza, não, acabou? Sacanagem. Agora acabou. O que eu vou ganhar, velho? Macaco predileto. Recompensa. Ah, velho, eu ganho duas fichas e ganho 300, velho. 300, eu dobro as minhas recompensas, mano. Ótimo, muito bom saber disso. Então é isso, guys. Espero que você tenha gostado. Se gostou, deixa o like. Se não é inscrito, se inscreve pra estar acompanhando os próximos vídeos, beleza? Então é isso. Valeu, até mais e fui!